Oi, galera, toquei na gaiola, botou a cabeça pro lado de fora. Que lindo, cara. Tem que pregar o negócio na parede pra não tá mexendo nela, tá vendo? Olha. Olha. Ali é o rabinho dela. É o rabinho ou o bico? É o rabinho. Olha. É o bico dela, a cabeça dela. Galera, tamo junto. Compartilha, se inscreve. Ajuda o canal a crescer. Qualquer coisa, deixa os comentários. E vamos que vamos, não? Os vídeos. Aí, ó. Bem, pessoal, quebra de novo na área. Pessoal, tirei da cabacinha o ovinho. Por quê? Porque a fêmea não cruzou. Meu parceiro quer Jonas, quer botar com a canara dele. Tem uma canara que tá pondo e vai chocar. É que ele pensou, quebra, botou num junto, talvez choque. Talvez sim, talvez não. Não custa nada tentar, né? É isso que a gente vai fazer. Vai botar junto com a canara que tá pondo, que ela já vai chocar, para ver se tira. É uma tentativa. Tá vendo aí, ó? Quem nunca viu um ovo assim de perto, ó, Cibita. Ué. Quem nunca viu, galera, aí, ó. Sempre bota. A minha fêmea é topada. Se eu fosse contar, dá pra revender pro Severino do ovo. Aí, aqui nunca viu um ovinho de Cibita perto. Tá vendo? Eu aconselho o cara não tá pegando de mão não, porque eu não peguei de mão. Peguei com um papelzinho, pega um papel higiênico, entendeu? Para não o ácido da mão não passar pro ovo. E a mão da gente tem muito micróbio, né? Muita bactéria, tem tudo de ruim no couro da mão da gente. Aí, galera, ouvindo esse beat,